Joga aí. Calma, gente. É pra pular, é pra pular. Vem para de matar os amigos. Vem pular, pô. Vem é, pular. Tem que pular. Pula, calma. Pula, pula. Tem que pular, só jogar o cara do é lado. É pular, a boca. Pular. Tem que bater em alguma coisa pra pessoa aparecer. Agora me chuta. Agora, pum, bate. Qual é, Zé Bacilo? Qual é, irmão? Qual é, Zé Bacilo? Qual é, Zé Bacilo?